Em um minuto sequer, o sentimento floresce como uma brisa aos ouvidos. E com um piscar de olhos, você se depara ao terror infiltrando em tuas veias. Às vezes dura a noite inteira com barulhos estralando nas paredes. Vozes te confundem. A mente eleva um ponto de sentir o outro lado. E o que me resta naquele momento é a força que existe dentro de mim. Combinações chocantes dentro do lado negro que ficarão na memória para a eternidade. Entre muitos lados, entre muitos portais, um faz a diferença. O nosso próprio mundo. O mundo que podemos mudar para melhor. O mundo que podemos escolher sermos bons a cada segundo de um respirar. E no final, encontrar o início de tudo isto. E seguirmos em frente. Pessoas odeiam pessoas. Brigas. Mortes. Uma triste decadência de escolha. Mas no futuro, quem somos nós para julgar? Para agir injustamente? São tantas tristezas entre mortes, ganância, misérias e doenças, que no fundo de tudo, aparenta não haver um coração. Mas lhe digo a respeito de uma mudança. Não chegue perto, mas sim por completo. Trago a vocês Submundo 2. Ok? A camiseta oficial do Deadline nas gravações que eu fiz, tá? Que vocês conhecem, ok? Tá um pouco meio esquisita a imagem pra vocês aí, mas ela está muito bacana, pessoal, tá? Meu autógrafo aqui, Ulisses Deadline, uma dedicação. Tamo junto agora e sempre. Opa, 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 cê louco! É isso aí, pessoal, tá? Vou estar rifando essa camiseta. Espero que vocês... que algum de vocês possam estar adquirindo essa camiseta, tá? Vai ser feita uma rifa aí, está sendo feito já uma rifa, ok? Onde o número de telefone para contato, quem quiser estar comprando o número da rifa, não tem limites de número, tá? Em relação à compra do número. São 300 números, tá? Essa camiseta ela só vai ser rifada assim que vender os 300 números, ok? Tá? Para quem ganhar em primeiro lugar, ganha a camiseta do Ulisses Deadline, ok? É a camiseta que eu usava, pessoal, certo? Resolvi estar aposentando ela, tá usando essa aqui, como você já deve ter reparado aí nos vídeos, ok? Essa camiseta eu ia estar segurando pra mim no quadro, colocando aí, mas eu resolvi fazer essa rifa. São 300 números, tá? 300 números. Cada número custa R$50, ok? Tá? Quem quiser estar adquirindo aí, vai estar o número de telefone aí, tá entrando em contato aí com o Michel e com a Lu, ok? Eles vão estar me passando, certo? Vocês vão estar recebendo um videozinho, tá? Mostrando ali que eu realmente recebi a forma da compra, tá? Do número, certo? E é assim, para que ninguém venha estar vendendo para vocês aí números a mais ou que seja dizendo sobre isto aqui, ok?
É direto com o Michel e com a Lu. Eles me passam, eu mando um vídeo para eles, eles enviam para vocês, ok? Dizendo o nome e tudo mais. Vocês vão estar conversando diretamente com eles, certo? E assim que vender esses 300 números, eu vou estar fazendo um sorteio ao vivo, tá? Em uma live no YouTube, ok? Tá? E é isso. Primeiro lugar vai estar ganhando essa camiseta. O segundo vai estar ganhando uma camiseta que é vendida já do Memória, tá? Ok? Terceiro prêmio também, uma outra camiseta do Memória. E o quarto prêmio, um boné único, tá? Que está sendo feito aí, ok? A Adri está providenciando lá. É um boné único do Memória, muito bacana. Que, aliás, eu acho que vocês vão estar vendo o vídeo aí. Espero que vocês curtam. E é isso. Primeiro lugar vai estar ganhando essa camiseta. O segundo vai estar ganhando uma camiseta que é vendida já do Memória, tá? Ok? Terceiro prêmio também, uma outra camiseta do Memória. E o quarto prêmio, um boné único, tá? Que está sendo feito aí, ok? A Adri está providenciando lá. É um boné único do Memória, muito bacana. Que, aliás, eu acho que vocês vão estar vendo o vídeo aí. Espero que vocês curtam. E é isso. Boa sorte para cada um de vocês aí que estiverem participando. Agradeço muito. Pessoal, é um pouco frágil, vai dar um pouco de trabalho para estar enviando pelo correio, mas vou dar um jeito. É hiper mega grande. Vou tentar pegar aqui para vocês, para mostrar um pouco mais aqui a dimensão, ok? Cara, é muito bacana, ok? Você é louco! Tamo junto agora e sempre. E boa sorte aí para todos vocês, porque é uma coisa única. Tamo junto! Fala pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Pessoal, vídeo de hoje, tá? Cheguei no local, o sentimento foi muito forte. Coisas diferentes ali me aconteceram, ok? Que eu acabei deixando de fazer a abertura. Tô fazendo esse vídeo aqui pra vocês, explicando sobre isso, ok? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Sensação, pessoal. É uma sensação impressionante que eu tenho aqui. Cara, vocês não têm noção do sentimento aqui do lugar. Cara, opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada. Opa, opa, escuta, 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 escuta. Oh, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante. Eu peço licença aqui do local. Cara, cê é louco. E olha isso, pessoal. Cara, tá cheio de coisa. Cara, é impressionante. É impressionante o sentimento aqui do local e o que aconteceu aqui agora. Cara, cê é louco. Impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, eu senti, eu tava aqui, pessoal. Eu senti algo aqui ao meu lado, tá? Eu senti. Cara, foi impressionante. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, impressionante.
olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, impressionante o que eu vi aqui agora. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Ui! Cara do céu, e olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Impressionante. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Cara, impressionante. E olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Opa, cara do céu, dá uma olhada. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, e apertaram de passar aqui, ó. Cara, impressionante. E eu vou mostrar pra vocês, ó. Isso aqui já tava aqui, hein, ó. Tá? Olha aqui, ó. Pra depois eu vier falando que tem linha aqui, ó. Ok? Opa, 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 opa. Cara, e dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Cê é louco. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Cara, cê é louco. Cara, tá até ruim de passar aqui, pessoal. Tá até ruim de passar aqui. Cê é louco. Cara, cê é louco. Ai, minha nossa, cara. Pessoal, pra quem lembra aqui, tá? Olha isso. Cara, é impressionante. A lanterna tá queimando aqui na minha mão, ok? Eu vou estar mostrando aqui esse outro lado aqui, tá? Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Tô olhando aqui ao lado. Ai, minha nossa.
Cara, e dá uma olhada aqui, pessoal, como é que é aqui, ó. Fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar acendendo um cigarro aqui, ok? Apagando aqui essa lanterna de peito. Um pouco, tá? A lanterna tá pegando fogo, ok? Não dá pra passar aqui, até talvez dê pra passar por aqui, ó, tá? Mas olha isso. E a hora que eu fui entrar lá naquela casa, lá, pessoal, naquela casa ali de cima, eu tive uma sensação muito forte, tá? Negócio enroscando em mim aqui. Cara, que é isso? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Deixa a câmera focar aqui, calma. Tá? A câmera precisa focar aqui. Que ódio. Você é louco. Ui, cara, tem uma pedra aqui. Estou gravando aqui, pessoal, sem a joelheira, certo? Os caras têm uns negócios enroscados em mim aqui, ó. Tá desligando mais uma vez aqui a lanterna de peito, que tá queimando demais, pessoal. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha aqui pra minha mão. Dá uma olhada. Olha aqui, vermelho aqui e aqui, ó. Olha isso, ó. A lanterna queima. Tá dando uma olhadinha aqui antes de entrar, pessoal. Ao redor do local, tá? Da casa. Ok? Uma lanterna de testa aqui, tá? Cara, eu não aguento, eu tenho que acender a lanterna de peito pra ficar bem visível pra vocês aqui, ok, pessoal? Cara, você é louco. Opa, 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 opa. Cara, eu acredito que a câmera deve ter pego. Cara, impressionante. Olha, pessoal. Da última vez que eu estive aqui, na verdade, a primeira vez que eu estive aqui, essa é a primeira vez que estou retornando, tá? Eu não consegui chegar nessa parte. Eu só filmei aquela lá, aqui eu acredito que aqui estava fechado, ou não sei o que aconteceu, ok? Eu não consegui chegar aqui. Cara, impressionante. Eu peço licença aqui do local.
que é isso, cara? Olha isso. Cara, aqui é muito arriscado ter um animal, um bicho, alguma coisa aqui, ok? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. Olha o tamanho dessa mala. Essa bolsa. Vai ser muito difícil estar chegando ali naquele lugar ali, tá? Vai ser muito difícil, ok? Cara, o que eu passei ali naquela casa ali foi impressionante. Foi impressionante agora que vocês acabaram de assistir aí, ok? Escuta isso. Cara, escuta isso, pessoal. Cara, deu uma queimação aqui agora, pessoal. Vem aqui, ó. Eu senti um calor aqui na minha perna agora. E olha, escuta. Cara, dá pra escutar tipo alguma coisa assim, sabe? Posso querer dizer algo pra mim aqui nesse momento? Opa, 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 opa. Cara, que sentimento. Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, impressionante isso aqui, ó. Olha isso, impressionante. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Cara, você é louco. Eu vou estar entrando lá, pessoal. Tá? Pra finalizar esse vídeo, ok? Você é louco. Bom, peço licença aqui do local. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, impressionante. É uma visão, cara. Olha isso, pessoal. Vocês conseguem sentir o clima do lugar aqui, ó? Olha isso. Olha isso. Olha isso. Vou estar fazendo o seguinte. Eu estou pegando aqui o aparelho, ok? Vou desligar aqui a lanterna de peito, que não vai adiantar nada, que eu tenho que segurar ele com a mão.
Tô desligando aqui a lanterna de peito, desliguei a lanterna de peito. Peguei o aparelho, ok? Deixa eu mostrar aqui, ok? Olha isso, tá? Mostrar ele todo, certo? Olha isso. Pra quem ninguém venha falar alguma coisa, certo? Estou ligando. Ok? O aparelho está ligado. Cara, escuta, pessoal. É um sentimento, é um negócio tão... Olha isso. Vocês estão escutando? Cara, é tipo um eco que vem no meu ouvido. Eu não sei se a câmera tá captando isso, pessoal. Eu vou tá colocando o aparelho aqui, ok? Tá? Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Não tenha medo, pode se comunicar comigo, que é o que há aqui nesse local. Tá? Se aproxime aqui. Entre em comunicação comigo nesse momento. Através desse aparelho. Olha isso. Cara, que estranho, parece que passou algo aqui assim, pessoal. Bem aqui, ó, nesse momento, é impressionante. Ai, minha nossa. Olhar bem o chão aqui, que é muito perigoso, ok? Cara, aquele morcego, ó, tô tendo um sentimento de novo aqui na perna, pessoal. Bem aqui, ó, bem aqui, ó, bem aqui, ó. Como se algo estivesse tocando na minha perna. Não tenha medo, se comunique comigo nesse momento. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Tô desligando o aparelho aqui, ok? Tô desligando o aparelho, tô guardando ele aqui, certo? E com muito cuidado aqui, tá? Vou acender a lanterna de peito aqui pra ajudar aqui, pra vocês entenderem isso aqui, ó. Dá uma olhada nisso, como é que tá. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, e dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Vocês têm noção, faz o tempo que eu vim gravar, o tempo que faz que eu vim gravar aqui a primeira vez. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, isso é um morcego. Praticamente mumificado ali, o tempo dele ali, isso é louco. Opa, escuta. Cara, alguma coisa aqui muito próxima a mim. Cara, muito próximo a mim, pessoal. Sou eu aqui, tá? Me equilibrando aqui nas madeiras, ok? Vou tá passando por esse outro lado aqui. Você é louco. Olha isso. É impressionante a mudança de temperatura aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Opa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso mexendo. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Vocês viram isso, cara? Vocês viram isso aqui mexendo? Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, e olha isso. Cara, vocês viram isso mexendo, cara? Opa, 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 opa. Opa, cara, eu vi alguma coisa pra cá. Cara, eu vi alguma coisa passando pra cá, pessoal. Opa. Cara, olha isso, cara, como é que eu tô arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Tá enrugando o couro aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, cara.
É impressionante. Cara, olha isso, pessoal, enrugando aqui na frente de vocês, ó. Olha isso. Impressionante, cara. Impressionante. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, cê é louco. Impressionante. É isso aí, tá feito. Até a próxima. Opa. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Thank you.